Se você tentar do Coreia, já sabe, né? Pode vir! Pode vir! Pega aí, pegou! Essa pegou na boca, hein? Ô, foi embora! Me perdoa, me perdoa! Tá, parou, ó. O cara deita, velho! O cara que deita é um morto! Caralho, que é isso? Duplo carpado Twitch. Temos pasta de queijo, carne, flango, baulu e pizza. Por que faz isso? Tá maluco fazer isso? O quê? Capoeira mata um! Era pra ter pego isso aí. Descataram! Só aquela bicudinha. Não faz isso não. Isso aí, ó. Toma essa benção aí de capoeira. Pode deixar de ser otário. Nossa, o que aconteceu? Comigo baixinho em mim. Porra, eu dou um pisapé, ele deu primeiro, velho. É isso aí, filho. Duplo carpado pro hit. Beleza, seu louco. A bomba! O endereço aqui? Rapaz, isso tá possuído, pô, só pode. Aqui é o Paulo, vagabundo! Eu não posso deixar barato, senão meu nome não é Hiroku. Pode vir mais, pode vir mais. O correto rocado tá fluindo aqui, velho. Abre o olho, cara. Você tá me tirando, é isso? Na boca, filtrando. Pra deixar doidente curado. Estou cego, estou cego. Para, filho, para, filho. Pode tomar sua boca. Você é um merda! Eu disse a você que você é um merda!